E aí, galera, só ajeitar aqui a câmera. E aí, tudo bom com vocês, galera? Galera, estou aqui no meu canal hoje para falar de algo que talvez, gente, traga revolta. Mas, diante do fato que aconteceu hoje com o Bolsonaro, cara, pessoal, eu queria só que vocês meditassem comigo. Este fato que aconteceu hoje. Hoje eu vi pessoas aqui na minha rua que eu moro, pessoas que parabenizaram aquele cara que esfaqueou o Bolsonaro. Como que isso trouxesse um alívio pra alma dela, sabe? Como que ela, como é que eu posso explicar? Como que aquilo pra ela fosse um alívio, tá entendendo? Eu fico pensando, eu olhei pra cara da pessoa assim, eu não tive coragem de olhar muito tempo, não com nojo da pessoa, mas com pena. Com pena dessas pessoas que acham que isso aqui vai justificar o fato de Bolsonaro ser uma pessoa que eles odeiam muito. Isso aqui vai justificar pelo que ele falou, o que ele fala. Pessoal, é assim, na minha opinião, essas pessoas que desejam mal pro seu próximo, até pro seu semelhante, porque uma pessoa que disse que deveria ter matado, e a pessoa disse pra mim, ah, aquilo ali era pra ter metido a faca nele e depois levado ele na rua arrastando. Foi pouco. Pessoal, essas atitudes não são de seres humanos. Nós somos seres humanos. Nós somos pessoas que devíamos ser mais amorosos com os outros. Eu fico olhando pra essas atitudes, eu me entristeço. Eu dá pena da pessoa porque ela é carente de Deus. Ela é carente do verdadeiro amor do Pai. Essas pessoas, elas não são nem dignas de pronunciar o nome de Deus. Porque eu sinto pena de uma causa dessas pessoas dizer, ah, parabéns. Se fosse, digamos, se fosse vice-versa, se fosse um candidato Lula, eu não tinha aplaudido isso aí, pessoal. Eu tenho o meu candidato declarado. Eu até hoje ouvi as propostas de Jair versus Bolsonaro. É um cara que nem tudo eu concordo, mas eu vejo que é um dos caras que é a última opção pro país. Isso na minha opinião, pessoal. Eu não quero convencer você a votar nele, tá entendendo? Mas diante das atitudes que eu vi hoje, isso não justifica o fato de as pessoas aplaudirem o que aquele homem fez com ele. Isso é baixaria total. Então fica aqui meu repúdio a essas pessoas que estão se gloriando na maldade do seu próximo. Isso aqui não se faz, gente. Isso aqui nós estamos vendo no mundo. Aqui é passageiro, aqui Não é pra nós se alegrar com o mal do próximo. Aqui é pra nós se entristecer com uma atitude dessa. Poderia ser qualquer um, independente que se eu fosse votar ou não. Eu nunca queria me alegrar com uma situação dessa. Porque essas pessoas que se alegram com este mal, elas são carentes. Elas precisam de conselhos. Eu penso que elas sofrem doenças mentais. Porque a pessoa que se alegra com o mal do seu próximo, ela não é normal, pessoal. Não é normal. Ela não sabe o que é o amor, ela não sabe o que é um afeto de um pai e de mãe, elas desrespeitam as autoridades, essas pessoas são todas assim. Por isso, pessoal, vamos orar pelo candidato a presidente Jair Messias Bolsonaro, este cara que Deus possa abençoar ele se recuperar. E é isso, pessoal, que nós possamos ser mais amorosos, mas não se alegrar com tais fatos que eu acho que só traz desânimo, só traz uma tristeza imensa no nosso coração. Valeu, pessoal, um abraço, e vocês possam todos fazer oração por este homem, e vamos avante, pessoal, vamos lutar por um país melhor, um país que defenda a família, um país de um homem que honra o nome do nosso Deus, um país justo, sem roubalheiras, sem mentiras. Vamos lá, pessoal, todos nós unidos, e naquele dia que nós possamos votar consciente, mas sempre em nossas orações pedir ao Pai que Ele coloque alguém conforme o seu coração. Eu sei que os dias são maus, eu sei que o mundo cada dia vai de mal a pior, mas sempre há uma luz no fim do túnel, sempre há uma esperança para nós. Então nós não desanimamos porque nós somos brasileiros. É isso aí, pessoal, meu abraço a cada um de vocês. Valeu, fui!